Eu estou preparado. O, o céu que eu acredito tem espaço para o ateu, porque, na verdade, só Deus conhece os corações. Eu estou vendo o Igor aqui e estou te vendo. Eu posso fazer um monte de pré-julgamento pela sua roupa, pelo seu cabelo, pelo seu jeito de olhar e tudo mais e tudo. E está mais errado, mais por fora do que bumbum de índio. você pode falar, bunda, eu não posso, que fica chato. É aquela história do quadro, né? <laughs> aquela história do quadro. Deus conhece os corações. Deus estava comigo ali, mas eu estava anestesiado pela dor. Aí. Quando eu cheguei, eu fui saber disso depois. A médica que tinha que assinar para eu ficar lá chamada a psiquiatra. É, ela foi lá, doutora Natália Inclusive acabou de ser mãe há pouco tempo agora, mora lá em Limeira. Queria depois a gente fez, fez amizade. Aí a gente não pode mais ser minha médica porque fez amizade. Uhum. Né? Ela nem me conhecia. Ela não me conhecia. E ela sabia que não podia, que eu não podia estar lá. Ou outro médico estava falando assim, ele não pode ficar aqui, aqui é não tem condição técnica de recebê-lo, porque se eu me matasse ali dentro, imagina. E ela sentiu uma voz que falou com ela assim, cuida dele. Médica, não estou falando de ninguém provinciano não, inteligentíssima, fez mestrado no unicamp, muito gen... Nossa, a Natália tem uma cabeça extraordinária. Não fui saber de estudo posterior. Ela mesmo como médica ela falou assim... Ah, mas você vai arriscar o seu CRM se ele ficar aqui Aconteceu alguma coisa? Vou, mas eu senti que é para deixar ele aqui cuidar dele. Ela nem ela sabe o que, que ela fez, sabe? Ela assinou e eu fiquei lá. Ela responsabilizou. Eu tava lá em tratamento mal, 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 mal. Um belo dia eu ia fazer uma besteira. Tu planejou? Planejei. Tô contando isso pela primeira vez aqui. Eu peguei uma corda. Botei na mochila. Saí do quarto. Lá tem um lago muito bonito. Eu ia fazer uma bobagem. E Eu aí? não estava ateu. Não. Não. Mas tem um sentimento pior do que o do ateísmo: o nada. O abandono. O abandono. Sentia que Deus tinha te abandonado? É. Você está entendendo? Porque você descobri que você é órfão porque sua mãe morreu na gravidez. É diferente de descobrir que ela está viva, mas te jogou no lixo e alguém te achou. Sim. Aí é melhor ser ateu. E, aliás, eu dei um estudo bíblico para um ateu que depois deixou de ser ateu e, e, e entregou a vida a Cristo, Peter Gasten, que faleceu. Ele que iluminou o Cristo Redentor, as obras do Niemeyer, ele trabalhava com o Niemeyer. Entendi. E um dia eu falei com. Um alemão, leitor de Schopenhauer, o Peter falava comigo assim. Eu falei, Peter, eu sei porque que você não quer acreditar que Deus existe. Porque se ele existe você não consegue explicar a dor você tem alguém para odiar então é melhor acreditar que não tem ninguém lá em cima só que para mim tinha e por alguma maneira ele tinha me abandonado nesse dia eu ia acabar com tudo quando eu desci lá no lago eu resolvi despedir da vida e eu falei com ele muito bravo ele falou Olha, eu sei que eu errei na minha vida o senhor não é culpado de tudo mas eu fracassei o senhor tinha talvez muita coisa para para mim mas desculpa eu pisei na bola fiz porcaria na hora que eu estava assim, chegou uma das enfermeiras, sentou do meu lado. Lembro como se fosse hoje. Oi, amiguinho. Eu lembro até a roupa que ela tava. Ela tava com aquelas calças que vai até o. Eu vou explicar porque que eu lembro da roupa. É que vai até o tornozelo aqui, chinelo de dedo. Tudo bem, amiguinho? Eu falei assim, não. Por quê? Não sei se você que me diz, porque Deus mandou eu vir aqui que você tá precisando de mim tá precisando dele e a mesma coisa que a médica falou ele mandou eu cuidar de você o que é que tem nessa mochila agora eu vou contar o bastidor da história essa enfermeira ela tava no plantão dela que lá tem a clínica e tem a casa de alguns funcionários solteiros que é ali dentro ela sentiu na hora uma voz dela falando assim Desce agora lá no lago, porque o Rodrigo precisa de você. Vai agora e a voz ficava como empurrando assim, sabe? Vai agora, incomodando. Vai agora, vai, vai, vai desce. Aí ela pegou, gente, mas que é isso? Não posso, não posso ir lá no lago. Eu tenho plantão aqui, eu tenho que. Vai agora. Ela falou, tá bom, eu vou. E ela ainda tinha um problema ainda que a chefe dela tava querendo um motivo para mandá-la embora. Então ela falou: se assim, a minha chefe me ver deixando o plantão aqui descendo lá pro lago, vai sobrar para mim. Mas tá bom. Aí ela chamou a amiga dela, falou: me cobra aqui que eu tenho que dar uma saída. A amiga: tá bom. Aí quando ela foi descendo não, não, não. Você vai pro quarto, vai trocar de roupa, vai botar essa, essa e essa roupa e vai descer a paisana. Ela falou: gente, eu não posso. Se eu atravessar aqui, a chefe me viu, eu tô lascada. Vai agora! E dando ordem mesmo assim. Quando ela chegou, eu tava lá no lago. Eu sou cético demais para acreditar que isso é coincidência. Então, é, é, Igor e Monark, todo mundo está ouvindo a gente. É, eu posso ficar aqui quatro horas e, e posso, não tem perigo. Falando com vocês de arqueologia, é, filosofia, teologia e assuntos afins. E assuntos triviais e contando piada e, e rindo e tudo mais. Mas a minha vinda fica incompleta... Se eu não der esse testemunho, eu conheci o pintor do quadro. E ele não é um Adolf Hitler. Faz sentido crer. Eu me senti amado. E eu posso dizer para vocês: aquilo me ajudou tanto na terapia, junto com outras coisas, é claro. Eu, eu estudei bastante Victor Frankl, a logoterapia e, e tudo mais. E eu descobri uma força que ela não vem de mim. Eu nunca podia imaginar que eu ia me reerguer. Ele me ergueu, saí. Por alguém que teve depressão severa como eu, tá aqui conversando, contando piada e, e tudo mais. Venci tudo, não, mas até é bom, porque senão você começa a se sentir. Você não acabou, né? Nunca... Exatamente, é muito bom. E eu me tornei mais sensível. E Deus tá me usando tanto, tanto, que hoje eu sou um adventista do sétimo dia, falo com muito prazer, né? Mas eu já não limito mais o meu, o meu leque de, de conversas e diálogos. Dentro do meu, todo mundo sabe o que eu acredito. Mas ao mesmo tempo, eu tô aqui. Então, eu estar aqui, mediante o que aconteceu lá, é um milagre, porque aquele Rodrigo nunca podia imaginar que pouco tempo depois eu estaria num programa como esse, falando para não sei quantas mil pessoas está assistindo a gente agora, não tem nem ideia. É... Mas eu falo com vocês. Deus é tão real que dá para tocá-lo. Então, se de repente, aqui não é nenhum programa da, da Igreja Deus é Amor, não estou falando nada no rádio, mas permita-me uma coisa aqui, com muito carinho, eu vou pedir uma licença a vocês. De repente, tem uma galera que pegou a gente agora, está assistindo, são 15 para as 11, de repente a gente está falando agora para um outro Rodrigo, que tá com a vida desgraçada. Você está entendendo? Eu não sei, pode ser. E de repente ele, ele tava com o copo de veneno para tomar falou assim deixa eu ouvir isso aqui para pelo menos trabalhar um pouquinho desviar um pouquinho só minha... pra esperar um tempo passar aqui a... e aqui. eu quero dizer para você que tá ouvindo aqui agora tenha esperança Deus existe e aqui eu falo como como crente mas falo como acadêmico e Ele não só existe Ele existe e me ama e é bom e é bom e Ele dá uma, uma lógica naquilo que do lado de cá não tem lógica. Então eu agradeço demais vocês. Vocês foram muito da hora. De fato mesmo. Fique... Passaram a ter um fã agora. Muito obrigado. Tô falando sério, de coração, não sou de fazer elogio para o não. Mas que vocês me abriram esse espaço aqui. E sei lá, o mesmo Deus que mandou cuidarem de mim, hoje me mandou cuidar de outros. E ele vai fazer essa mensagem chegar em alguém que vai saber. Um dia vocês vão receber. Não sou profeta, não. Mas pela lógica. Pô, cara. Obrigado. Aquele dia eu tava desgraçado, e acabar com a minha vida. Nunca pude imaginar que, numa entrevista do Flow eu tive uma. Um lapso ali. E vai ser o 14 quarto dentro. salário de vocês. Ah, com certeza. Não, a gente já <laughs> Lembra do, do lance? Sim, uh -huh, sim. Uh -huh. Não, mas a gente tem esse pensamento também do décimo. A gente chama de pagamento em tesão. É. É? Chama é. de outra coisa. É. <laughs> não, pode, pode, eu, é porque eu, o fato de eu ser religioso. Não sim. pode falar tesão. <laughs> não, é, não, a gente não fala, a gente pratica. Entendi. <laughs> É certo, é certo, <laughs> mas o, o fato, mas isso não significa, gente, é pela questão de linguagem que Sim. vocês não possam falar, tem que ficar inibido. Sabe o cara que mais falava palavrão? Hum. Pedro. Pedro. Pedro um dia que lá que, que ele foi negar Jesus lá. Os caras foram lá, a Bíblia fala que ele praguejava, xingava palavrão só pra não falar que tá... então E até tem estudos psicológicos que diz que quando você tá com dor, xingar um palavrão alivia. Ah, ah. Então a gente pega e, e... Mas na linguagem religiosa a gente evita o, o, o palavrão, mas a gente tem um, um, uns esquemas. Você pode falar assim mas que bosque. <laughs> tá certo. <laughs> é, um... Que bosque? Eu um que... é um xingamento crente. Eu aposto que... que quando você tá na sua casa e bate o dedinho na, na mesa de, de, de centro, você não fala que que Bosque? Não. Que Merlin? <laughs> que Merlin? <laughs> que Merlin? É, sim. É, bora abrir para galera mandar bom, perguntas para agora gente. na hora. Tem aqui ó, já. Já tô desculpa, eu acho que eu falei demais, mas então é eu, eu deixei o coração Esquece falar aqui. Isso. É bom falar. Esquece é isso, tá certo tá para isso, para falar. O Wes Rodrigues mandou aqui. Salve Igor Monarque Rodrigo. O que vocês acham do super pedido de impeachment protocolado hoje pelo Kim, Glaze e outras figuras? Agora vai. Tem que tirar esse pau no cu pra já.